Oi gente, eu sou o Edu, sejam bem-vindos ao canal Luckficials. Aqui eu falo principalmente de livros, mas também de séries, filmes e música. A tag que eu estou gravando hoje eu vi no canal Tea with Mel, da Melina Souza. Se você não conhece o canal dela, já convido você a se inscrever. Só clicar em cima nos cards para você conhecer o canal e conferir o vídeo dela também, que tá incrível. O nome dessa book tag se chama Um Natal Literário Musical e ela foi criada pela própria Mel. São 7 categorias relacionando músicas natalina a livros, então vem comigo para conferir tudo. A primeira categoria dessa tag, então, é It's Beginning to Look a Lot Like Christmas. Um livro que você ama ler quando essa época do ano está chegando. Eu acabei escolhendo o mesmo livro que a Mel escolheu para responder na tag, que é O Presente do Meu Grande Amor. Esse livro, desde que eu li ele pela primeira vez, alguns natais passados, todo Natal eu quero reler ele. Eu acabo não relendo o livro inteiro, mas eu releio alguns dos meus contos favoritos. No ano passado, eu e a minha amiga Tiffany, a gente releu alguns contos, no ano retrasado também, se eu não me engano. Então, sempre quando tá chegando essa época, eu gosto muito desse livro, porque ele me dá uma sensação de Natal muito boa. Categoria 2, Last Christmas, uma leitura que te marcou de um Natal passado. Há alguns Natais passados, eu li A Guardiã de Histórias, que é um livro que no começo eu não tava gostando muito dele, não tava entendendo muito bem, mas quando passou mais ou menos lá da página 70, 80 por aí, que as aventuras dentro desse livro começaram a ocorrer, eu comecei a amar ele, e é um livro que me marcou muito assim nessa época de Natal, sabe? Eu gostei muito de ler ele. Nesse livro, a protagonista, ela é uma guardiã de histórias, né? Ela guarda os arquivos onde ela impede que as histórias possam fugir, nessas histórias que são personificadas em pessoas. Esse livro é muito, muito legal. Eu preciso muito ler a continuação. Eu nem tenho continuação ainda. Eu tenho que comprar logo. A categoria 3 é All I Want for Christmas is You, um livro que você quer muito encontrar embaixo da sua árvore de Natal. Para essa categoria, eu escolhi essa trilogia aqui, que é Beyond the Spiderwick Chronicles, que não foi lançado aqui no Brasil. Aqui no Brasil foi lançado só os outros livros, só os 5 primeiros, né? Essa trilogia nova não foi lançada aqui, foi lançada em Portugal, como as novas crônicas de Spiderwick. Eu quero muito ler essa trilogia, só que sempre quando eu vejo na Amazon pra comprar, tá muito caro, sabe? São 3 livrinhos fininhos e passa de 100 reais, mas nossa, seria uma surpresa muito boa encontrar esse box de livros embaixo da minha árvore de Natal. A quarta categoria é Holly Jolly Christmas, um livro que te deixa feliz. Eu escolhi um livro que me divertiu muito quando eu li, foi Minha Lady Jane, que é um romance histórico misturado com fantasia. A história da Lady Jane realmente aconteceu, mas aqui ela é um pouco diferente e tem bastante fantasia, e é um livro muito engraçado. Eu ri praticamente o livro inteiro e parece que vai lançar aqui no Brasil, hoje lançou lá fora, eu não lembro direito. Um outro livro nessa pegada com as mesmas autoras, eu tô muito ansioso pra ler também. A quinta categoria é What Christmas Means to Me, um livro que traduz bem o que o Natal significa pra você. Eu escolhi o livro Morra por Mim, não estranho por causa do nome. Esse é um romance que se passa na França e ele é muito legal, um romance muito divertido, com personagens muito cativantes e com uma fantasia, assim, uma mitologia muito legal. É uma fantasia urbana contemporânea, né, um livro YA, e eu recomendo demais esse livro, sério, é muito, muito bom. E claro, o restante da trilogia dele também, a trilogia é incrível. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo contando sobre toda a trilogia, o que eu achei da trilogia de forma completa, deixa ali embaixo nos comentários e também dá bastante like nesse vídeo. A penúltima categoria é Baby It's Cold Outside. Inclusive, essa música ela foi regravada pela Avril Lavigne, só fazendo um adendo, que é uma música muito gostosinha de ouvir. E pra essa categoria, que é um livro quentinho no coração, eu escolhi A Menina que Navegou ao Reino Encantado no Barco que Ela Mesma Fez. Esse livro tem uma pegada meio Alice no País das Maravilhas e ele é muito, muito legal. Pena que o restante da série não foi lançado aqui no Brasil, mas esse primeiro livro tem começo, meio e fim, então dá pra ser lido como se fosse um livro único. É a história de uma menina que vai viajar um reino encantado, literalmente com um barco que ela mesma fez, então ele tem várias citações incríveis, tanto que eu marquei bastante ele. Tem umas coisas assim que faz você pensar e refletir, eu gosto muito de livros assim, que não são só um livro infantil, que não são só aquilo ali que você está lendo, que eles têm mais camadas por trás daquilo. Eu amei demais, eu quero muito reler esse livro e eu quero estar no nível de inglês bom logo para que eu possa ler as continuações mesmo em inglês. A sétima e última categoria é Happy Holidays. Como essa frase é bem grande, eu vou ler ali. Um livro ou personagem que você adoraria que ganhasse um livro que se passa nessa época do ano, né? Essa época de Natal. Eu escolhi o livro Cidade dos Ossos pra representar todos os livros da Cassandra Clare, todo esse universo dela. Eu queria muito um livro de contos sobre os natais de vários personagens, sabe? Vários personagens queridos pra gente, mas um só focado no Natal. Como que é o Natal dos Caçadores de Sombras, dos Feiticeiros, dos Vampiros, de todos os seres mágicos fantásticos dessas séries da Cassandra que eu adoro. E se você gostou dessa
tag e deseja fazer ela também, não esquece de dar os créditos pra Melina Souza, que foi quem criou ela. O link do canal dela, além de eu ter deixado ali em cima nos cards, eu vou deixar ali embaixo também na descrição do vídeo, junto com o vídeo original. Também as categorias pra vocês poderem responder. E claro, se vocês quiserem responder ali nos comentários essa tag, eu vou adorar ler as respostas de vocês. E como sempre, não esqueça de dar aquele gostei maroto, porque isso ajuda muito no crescimento do canal, na divulgação do vídeo e do meu trabalho. E pra receber todas as novidades de vídeos aqui do canal, não esqueça de clicar no botão ali embaixo em se inscrever. Eu tô torcendo muito pra que vocês tenham gostado desse vídeo e que eu vejo vocês no próximo. Tchau!